Saudações geográficas, professor Jason Lemos aqui, falar um pouco sobre a mata de igapós, ou cientificamente conhecida como florestas aluviais ombrófila-densas, vegetação típica de áreas inundáveis, né, um bioma, na verdade, um bioma que corresponde a 8% de todo o complexo da Amazônia. São espécies extremamente adaptadas a áreas alagadas, uma vez que esse período de inundação é longo, então elas precisam ter essa adaptação. O termo igapó vem do tupi, né? Quer dizer rio de raízes. Isso está muito ligado com as características da vegetação predominante, que tem raízes salientes, que é possível observar no período das secas ou vazantes, e são extremamente ricas, né? Tem toda uma simbiose de duas espécies no período das cheias, de uma espécie de peixes, né? E outros elementos aí da natureza, e no período da seca, né? Se caracteriza de uma outra forma. Inclusive eu vou aqui deixar umas fotos aqui, 3 fotos de 3 momentos diferentes, para a gente observar como a paisagem muda com justamente a mudança, né, no processo de cheias e vazantes na Amazônia, que diretamente influencia nas características ou na paisagem desse bioma descrito aqui, chamado de igapó. É isso, muito obrigado.